Bom dia, bom dia, bom dia. Só você, ó, que tá procrastinando. Tendo uma vida medíocre. Procrastinando. Não consegue fazer nada incrível. Só que aqui eu não tô aqui pra propagar ódio, eu tô aqui pra te inspirar, te ajudar. Acompanha o canal, Nômade Passaporte, se inscreve, acompanha a nossa websérie, deixa o like, deixa seu comentário, assiste os vídeos para você obter todos os poderes que todos nós tem. Só basta você querer dar o primeiro passo, assistir a série, acompanhar o canal e fazer parte dessa comunidade.